Conheça as dicas de manutenção e cuidados da nova Yamaha Crosstra BS, nas versões S e Z, e se prepare para explorar a vida de crosser. Independente do seu estilo ser mais urbano ou aventureiro, a nova Crosstra BS te oferece muito conforto, agilidade e controle, além de 3 anos de garantia e revisão preço fixo. Você pode usar a nova Crosser na cidade ou em viagens, que ela vai te atender encarando diversos tipos de terrenos. E para isso é muito importante que a moto esteja em boas condições de uso. Então, se liga nessas dicas de manutenção e cuidados que devem ser feitos. O novo conjunto óptico com projetor de LED é moderno e proporciona melhor iluminação, mas deve ser verificado periodicamente. Confira o acionamento do farol alto e baixo e também do lampejador. Não esqueça também de checar a lanterna e a luz de freio, além de verificar as setas. A iluminação é crucial para garantir a sua segurança, permitindo que você seja visto em todas as situações, como ultrapassagens, cruzamentos, mudanças de faixa e outras coisas que podem ocorrer durante a sua pilotagem. Outra dica importante é calibrar os pneus semanalmente, com a pressão correta indicada no manual do proprietário e a nossa etiqueta na balança de suspensão. Assim, a sua moto terá sempre mais estabilidade, mais poder de frenagem e economia de combustível. Outra verificação importante para a sua segurança é das pastilhas de freio. Elas devem ser trocadas antes de ficarem completamente gastas para que os freios não percam eficiência numa situação de emergência e também para evitar danos nos discos de freio. E caso haja alguma dúvida sobre o momento certo da troca, visite uma concessionária Yamaha. E para evitar imprevistos no seu uso, verifique a lubrificação da corrente, aproveitando para conferir se ela apresenta alguma folga. Caso apresente folga, você pode usar o kit de ferramentas original que vem de série para fazer pequenos ajustes. Mas antes de fazer isso, leia com atenção o manual do proprietário, que vai te explicar a melhor forma de usar as ferramentas. E se você quer aproveitar sempre do melhor desempenho da sua moto, use somente lubrificante genuíno da Yamaha e Yamalube. Óleo lubrificante mineral SAE 20W50. Especificação para garantir maior vida útil ao seu motor e proporcionar uma rodagem mais suave. E mesmo fazendo as trocas de óleo regularmente, não esqueça de checar o seu nível. Se estiver abaixo do indicado, complete com Yamalube, sem passar da marca de nível máximo, hein? Com esses cuidados e com as revisões regulares, a sua Crosser sempre vai funcionar perfeitamente. E claro, também é importante cuidar do visual da sua moto, lavando da forma correta, para que ela esteja sempre bonita. Os produtos recomendados para lavagem são esponja, pano, água, detergente ou shampoo, ambos neutros. A lavagem deve ser feita começando pela parte de cima e seguindo para baixo, porque isso evita que os detritos mais pesados que ficam nas rodas e no motor sejam levados para cima, podendo riscar as partes plásticas. E tenha muito cuidado se quiser usar jato de água de alta pressão, porque a umidade pode prejudicar a parte elétrica e o sistema de freios. Lembrando, evite usar solupan ou qualquer solvente que possa danificar as borrachas, a pintura do motor e os raios da roda e a estrutura em geral. A corrente de transmissão também precisa ser limpa e lubrificada após a lavagem da moto e depois de rodar na chuva. Isso é para evitar o seu desgaste acelerado a cada 500 km rodados. A limpeza deve ser feita com querosene e uma pequena escova macia. Depois da limpeza correta, seque com um pano e faça a lubrificação da corrente com um produto adequado, que pode ser encontrado facilmente no mercado. Para que a sua Crosser tenha sempre o melhor funcionamento e mantenha a garantia de 3 anos da Yamaha, é fundamental que todas as revisões sejam feitas corretamente e dentro do prazo. Com as revisões em dia, a sua Crosser vai estar sempre em plenas condições de uso. E a Yamaha oferece o programa Revisão Preço Fixo, na qual o valor das revisões é igual em todas as concessionárias Yamaha participantes, com pagamento podendo ser parcelado em até 6 vezes, com direito à mão de obra paga pela Yamaha nas 2 primeiras revisões. Esse é o cuidado especializado Yamaha. A primeira revisão é com 1.000 km ou 6 meses. A segunda revisão é com 5.000 km ou 12 meses. E as seguintes são a cada 5.000 km ou 6 meses. Agora que você sabe tudo para cuidar da sua nova Crosser, se liga nas dicas de como se proteger durante a pilotagem. Alguns itens são indispensáveis. Use sempre o capacete com viseira, que protege contra o vento e objetos que possam atingir os seus olhos. Também é recomendável usar luvas, jaqueta,
calça e sapatos fechados, que são mais eficientes na sua proteção. E claro, todos esses cuidados valem para o garupa também, hein? Agora que você já sabe como manter a sua nova Crosser ABS em perfeito estado, pronta para ser curtida da melhor forma possível. Explore a vida de Crosser!